Fala aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje é dia de Free Lessons. Nós vamos aprender o riff de introdução da música Holy Wars do Megadeth. Esse riff é muito bacana, que vai te ajudar no estudo de palhetada alternada. Às vezes, se você não gosta muito desse tipo de som, mas se você for afim de exercitar um riff, eu acredito que esse seja bem interessante. Beleza? E você que curte Megadeth, é um prato cheio. Talvez você já saiba essa música, mas tem muita gente que ainda não sabe, então aqui eu venho dar as dicas. A ideia não é passar a música toda, e sim o riff inicial, beleza? A primeira parte começa com um cromatismo na corda de número 5, tocando 5, 6 e 7. Certo? Então a pulsação será numa pegada só, né, de... Começa com a palheta para baixo, baixo, cima, baixo, ó. Então o bacana é você estudar esse início com esse tipo de técnica, buscando essa sonoridade. Certo, ó. Certo? Numa pegada só. Pois se você quiser tocar, às vezes, sei lá, de uma forma... definindo muito as notas, pode dificultar... a sua evolução, né? Tem que ser uma pegada mais rápida aqui. Outra dica é você abafar bem, certo? Se você deixar muito solta, a guitarra não fica com um som muito legal. Então é bacana você encostar a sua mão aqui próximo à ponte, ó. O riff, então, começa nessas três notas, logo após na corda número 6, a mesma coisa, 5, 6 e 7. Beleza? Então estude, a princípio, esta ideia. Esse ataque. Beleza? Agora, continuando essa parte, quando você tocar aqui 5, 6 e 7... ele toca novamente 7, 6, 5. Então é um pouco complexo. O 7 toca duas vezes, né? Ó. Então, exercício inicial. Então fique só nessa aqui, ó. Certo? Esse ataque na palheta que é interessante, ó. Beleza? Agora... na mesma corda, na corda 6, nós vamos tocar 5, 4 e 3. Beleza? Então, inicialmente seria isso. Então, essa precisão da palheta que você precisa buscar, né? Logo após... ele toca 5, 3 e um Mi. Então, de forma lenta. Essa parte que é um pouco difícil, pois é. É a mesma pegada, né? É esse. Beleza? Esse é o riff logo do início, né? Depois é a mesma sacada, só que em vez de matar na corda número 6, o 0, né? Seria o Mi, você vai matar no Fá sustenido. É o mesmo riff, certo? Ó. Agora, matando no Fá sustenido. Ficando dessa forma. Música.
Beleza? Então essa é a primeira parte. Eu aconselho que você estude, né, algumas horas, né, fazendo um pouquinho mais lento e buscando isso daí. Mas quando eu falo estudando lento, não adianta você ficar estudando lento sempre. Você tem que buscar, forçar, né? Esse punch é o abafado, ó. Essa é a sacada, esse tututu, né? Tututu. A primeira nota é mais forte, né? Beleza, meu querido? Então é isso aí. Bora estudar só essa parte. Agora aparece uma variação para o riff principal. Então, de início é a mesma coisa. Beleza? Quando você chegou até essa parte, você vai tocar na corda de número 4, 2, 3 e 4. Logo após, na corda número 5, 3, 4 e 5. Então ficou aqui, ó. Agora nós vamos voltar tocando 5, 4, 3, e depois 4, 3, 2, ó. Então, de forma lenta. Agora, na velocidade próxima à música lá. Beleza? Então, é a mesma pegada, esse ataque, né? Certo? Logo após. Mesma sacada, volta o riff, né? Então você tem a parte A, a parte B, a parte A novamente. Certo? Depois vem essa ideia de... Beleza? Vamos lá. Agora, para o riff principal, nós teremos uma pulsação na corda de número 6, certo? Na nota Mi. Palhetada alternada. Porém, o riff começa na corda de número 5, tocando 5 e 7, ó. Logo após, nós vamos tocar 10 e 7. E a pulsação no Mi continua. Certo? E a ideia duas vezes aqui, ó. O lance é pegar mais a desenvoltura rítmica, né? Logo após, 5 e 6, certo? Nota Lá e, no caso, Si bemol. Meu, isso aqui já é um exercício animal, só para você ficar aqui, ó. Aqui eu faço ligado, certo? Ó. Basicamente, esse é o riff que vai ficar repetindo várias e várias vezes. Depois, ele faz uma outra variação tocando a nota Fá e o Si. Meu, só que essa parte é bem rápida. Eu aconselho que você faça assim, ó. Dedo 1 e 4... Logo após, você vai tocar dedo 1 e 3 só. Uma palhetada para baixo e outra para cima. Que é bem rápido. Certo? Então... Meu, se for tocar sempre com o dedo 1 e 4, fica um pouco mais complexo, ou 1 e 3. Essa foi uma forma que eu achei que fica bem mais interessante. Então, a variação do riff é a mesma, ficando essa ideia, depois aqui, e por último aqui na corda de número 5, a nota Si e a nota Sol. Certo? 2, 4, 3, 5. Então, de forma lenta. Beleza?
certo? Depois que você repetiu novamente o riff, nós vamos tocar si, si bemol e lá. E fazendo sempre a pulsação no mi, ó. Eu bato si aqui, né, no caso. Eu acredito que fica mais legal aqui, mas você poderia tocar aqui. Na 7 também. Daí tem a parada da batera. Ficando si, sol e, no caso, fá sustenido. Depois que você terminar essa parte, vai ficar em looping. E a última parte seria... Certo? Pulsação, né? Beleza? Depois volta esse riff. Depois seria na corda de número 5, 6, 5, 4 e o 5 aqui em cima. Matando ali, certo? E aqui é mais rápido, né? Beleza? Agora a próxima seria na corda número 5, casa 9, e a pulsação no mi. E aqui seria 9, 8, 7 e 8 aqui em cima. Agora tem um salto, certo? Pulsação no mi e a mesma coisa, porém, na corda de número 4. Beleza? E aqui terminou o riff. Depois... fica fazendo a variação. Beleza, meu querido? Então, eu espero que você tenha gostado dessa dica de hoje, dessa Free Lessons, que com certeza a sua palhetada vai ajudar muito. Beleza? Gustavo Guerra.